Fala, galera, beleza? Bem, vamos fazer uma revisãozinha então aqui, já que vocês vão ter prova. Já passou o assunto há um bom tempo. Sei que vocês estão na pegada, estão estudando, estão se dedicando, mas vamos dar uma reforçada aqui na ideia. Então, o primeiro assunto que a gente viu, que foi o primeiro capítulo do livro, foi de força elétrica. Sinais opostos se atraem, sinais iguais se repelem, beleza? Essa atração aqui representada, ela é por meio de uma força de origem elétrica. Ok? Segundo Coulomb, estas cargas se interagem a uma certa distância R. Tranquilos? Há uma linha de ação destas forças e a gente então coloca um referencial que é o nosso versor R chapéu, que é só para dar o caráter matemático para ela, mas que não interfere em nada. Estão lembrados? Portanto, esta força elétrica tanto faz uma quanto a outra, pois são pares de ação e reação, ela é determinada como sendo 1 sobre 4π, ε0, Qzão, Qzinho. Lembrem, as cargas em módulo, o sinal das cargas apenas para dizer se é atração ou repulsão, r². Beleza? Se eu coloco o vetor aqui em cima, eu uso o r chapéu ali. Bem, nós fizemos uma troca lá do ensino médio, em que o nosso K do ensino médio é este 4πε0, estão lembrados? E fiz muito exercícios aqui usando o K, tá joia? Bem, fiquem atentos com o que for ser pedido, mas a diferença é tão pequena que não vai atrapalhar se usar K ou se usar essa notação. Então, isso aqui é a força elétrica, não se esqueçam. Eu posso ter mais interações, porque eu posso ter mais cargas no sistema. Então, a gente pode trabalhar com a força resultante, que é a soma vetorial de todas as forças, princípio da superposição. Fizemos bastante exercícios, né, em cima disso aqui. O segundo conceito nosso foi o conceito de campo elétrico. Bem, o que nós vimos de campo elétrico? Era uma região ao redor de uma carga. Esta carga sendo positiva, campo elétrico de afastamento. Se a carga negativa, as setinhas invertem, campo de aproximação. Bem, se colocarmos uma carga de prova nesta região, algo neste sentido então. Eu tenho uma carga Qzão, ela gera, aqui está uma linha de campo, né, um campo elétrico ao seu redor. Vem aqui e jogo uma carga Qzinho próxima a esta carga Qzão, numa região em que nós temos campo elétrico. Vimos que esta carga ali, ó, tá gerando uma força de atração. Tá claro isso? E que para determinar então este campo elétrico, nós pegamos a força elétrica e dividimos pela carga. Não se esqueçam da relação vetorial existente, ok? O campo de carga positiva, afastamento, carga negativa, aproximação. Peguei a força, eu tenho atrações e repulsões. Porém,
campo e força têm sempre a mesma direção. Beleza? O módulo está aqui, é o cálculo. Agora, o sentido depende desta carga de prova. Quando negativa, campo e força têm sentido oposto. Olha lá, não é uma carga positiva? Afasta. Então, estaria afastando aqui, ó, o campo elétrico. Então, quando a carga de prova é negativa, elas têm sentido oposto. Se essa carga fosse positiva, daria o mesmo sentido, porque não seria mais atração, e sim repulsão. Bem, esta foi a ideia básica. Vamos aqui, então, entrar um pouquinho mais aprofundado no campo elétrico. Bem, duas aplicações básicas que nós temos para o campo elétrico. Primeiro é a da carga puntiforme. Então, tem uma carga Qzinho, puntiforme é só um ponto. Ao seu redor, produção de campo elétrico, como vimos anteriormente. Orientei um versor R chapéu na horizontal. E aí, a gente vai analisar o campo. Para onde que está apontando o campo elétrico? Se a carga é positiva, eu vou lá no ponto e coloco o vetor campo elétrico. Pronto, orientado, se afastando, versor R para lá. Como determinar este vetor campo elétrico? Da carga puntiforme, ele é 1 sobre 4π epsilon zero, carga que originou o campo na distância ao quadrado. E aí eu ponho o R chapéu aqui, porque do lado de cá está vetor. Posso trocar um 4πε0 por cá, sem problema nenhum. Agora, e se eu tiver vários pontos, ou em um único ponto, diversas cargas? Portanto, o nosso campo elétrico resultante, somatório de todos os campos elétricos. Então, campo elétrico e força elétrica são dois vetores. E todo vetor tem, por soma vetorial, o mesmo quesito. A diferença é que o campo elétrico não necessita fazer ali a interação das duas cargas. O campo existe por si só. Igual àquela explicação que eu falei para vocês com o campo gravitacional. Beleza? Outra parte que nós vimos foi a distribuição contínua de carga. Peguei um corpo esquisitão qualquer, distribuição de carga positiva, e escolhi um pequeno elemento de carga e a chamei de DQ. Estão lembrados? Este pequeno elemento produzirá um campo elétrico. Porém, o meu pequeno elemento de carga gera um pequeno elemento de campo. E o campo elétrico, ele vai ser determinado por meio deste elemento, R chapéu. Para determinar isso aqui, basta utilizar integração. O problema de usar a integração está no DQ. Eu não sei qual é a carga total para integrar, né? Para a gente obter este quesão ali no meio do DQ. Então a gente usa a ideia das densidades. Então aí eu preciso saber que tipo de corpo eu tenho. Ele é linear, ele é superficial ou é volumétrico? O corpo que eu estou olhando é só uma linha? O corpo que eu olho é só uma superfície? Ou eu estou olhando um corpo todo em termos de seu volume? Aí vai depender, mas a densidade linear, lambda, é dq dl. Pego um pedacinho infinitesimal de comprimento. A densidade superficial, sigma, é dq dA, um pequeno elemento de área. A densidade superficial volumétrica, ρ, é dq dv. Eu pego um pequeno elemento de volume. Então eu troco o meu DQ nesta expressão por alguma dessas variáveis. Vai depender de como eu vou interpretar o meu problema. E aí entram aquelas aplicações que eu passei para vocês. O fio, a placa infinita, o disco, o anel, enfim. São várias as aplicações. Ali é mais o lado matemático que se trabalha. Lado físico está aqui as explicações. Tranquilos aqui o capítulo
seria o 2, né, do livro do Halliday, na verdade 22, né, colocando as notações. Campo elétrico. Vamos para o próximo. Bem, o nosso próximo assunto tinha sido a lei de Gauss. A gente começou a lei de Gauss falando do fluxo elétrico. Então, ali pedi que vocês imaginassem um corpo qualquer onde por ele passava-se campo elétrico, as linhas de campo. Então, a gente na placa orientou o vetor campo elétrico. Neste caso aqui, colocamos as linhas paralelas, campo elétrico uniforme. Bem, campo elétrico foi orientado. E aí nós tivemos também que orientar o versor. E o versor era um versor normal à placa, ó. Então aqui nós colocamos o versor normal. E ele chamamos de N chapéu. Este versor normal, ele faz um ângulo de 90 graus com a placa, ok? Mas ele tem um ângulo de abertura entre os vetores, este ângulo θ. Nós vimos então que o fluxo elétrico era o produto escalar entre o vetor E e o vetor normal daquela área. Então a gente usou o vetor normal para pegar a grandeza escalar a área e transformar num vetor. Sempre que a gente trabalha com produto escalar, nós necessitamos do cosseno do ângulo. Tudo isso explicado em sala. E aí eu coloquei para vocês, se trabalharmos com a ideia de um infinitesimal, pedacinho por pedacinho do corpo, este nosso fluxo elétrico passa a ser uma integral de superfície do campo elétrico N por infinitesimal de área. Por que integral de superfície? Porque só preciso ver a superfície que está sendo atravessada pelas linhas de campo. Para isso, então, usamos a lei de Gauss. Lei de Gauss exige uma superfície gaussiana, que na verdade é uma superfície imaginária. Eu vou olhar para o corpo, imaginar uma superfície nele e ver as linhas de fluxo elétrico que por ele passa. Que superfície que eu posso ter? Classicamente, nós usamos o plano, o cilindro e a esfera. Então, cabe a vocês saber a área de um plano. Qual é a área do cilindro, que face que ele está atravessando, e a área da casca esférica. O que Gauss verificou? Que o fluxo elétrico que passa é diretamente proporcional à carga elétrica envolvida por uma dessas superfícies. Então, eu pego o corpo, desenho uma superfície e dentro daquela superfície eu tenho uma carga elétrica. Ele faz essa relação. Matematicamente, a lei de Gauss é o fluxo elétrico igual à carga envolvida por ε0, que é a permissividade elétrica no vácuo. Se eu pôr só o ε, é em qualquer meio. Mas geralmente, né, 99% dos exercícios aí é no vácuo que a gente usa. Trocando o fluxo aqui, eu coloquei a lei de Gauss com essa notação para vocês. Integral de superfície de N dA é a carga envolvida sobre epsilon zero. Essa então a nossa lei de Gauss. Beleza? Daqui nós vimos algumas aplicações. Vamos para elas? As aplicações da lei de Gauss, a gente começou com condutor carregado. Bem, um condutor elétrico tem por características, lá do comecinho, né, das explicações nossas, terem os elétrons livres, todos indo para a sua superfície. Se todos eles caminham para a superfície, então, internamente, eu não tenho campo elétrico.
já que os elétrons estão na superfície. Internamente, o campo é nulo. Isso aqui é importante saber devido a algumas aplicações que nós temos. Eu só peço cuidado para quem for procurar videoaula. Tem uma galera que trabalha com essa ideia de condutor e leva para a ideia da esfera, e aí começa a ver dentro da esfera, fora da esfera, na superfície, infinitamente próximo. Vocês vão encontrar isso muito no ensino médio, e vai ter um negócio lá que eu acho um absurdo, em que ele faz a relação entre estar na superfície infinitamente próximo, ter um valor em função da distância, e o outro sendo a metade disso. Eu abobino isso daí, então não vai procurar aula de ensino médio nessa parte. O que eu preciso que vocês saibam para a sequência nossa, ainda mais como engenheiros, que o campo de um condutor interno a ele vai dar sempre zero. Saibam isso, que isso aqui que nos ajuda a compreender a finalidade de instalar um para-raio, ok? Bem, e quando a gente aplica simetrias, nós podemos usá-las em qualquer situação. A esfera, a plana e o cilindro cabem em qualquer lugar. Cabe você identificar o corpo e saber qual é o melhor, ok? Bem, eu fiz lá numa listinha que eu mandei para vocês, simetria cilíndrica e plana junto. Falei do fio e da placa. No fio, a gente chegou nessa expressão. Vocês têm ela deduzida por campo elétrico, com aquelas integrais que deram um pouquinho de trabalho, e eu também deduzi usando a lei de Gauss. Mas sempre que eu falar em fio, lambda sobre R, não vai confundir, hein? Aqui embaixo é 2π0. Tem a dedução aí no material. A placa, nós vimos a infinita, e nós vimos entre duas placas de um campo uniforme. Tem essa mudança, 2ε0, porque eu tenho o fluxo ali para um lado e para o outro da placa. Na placa infinita eu só tenho dentro dela. Vocês fizeram exercícios teóricos para avaliar isso aqui, lembrem bem. Bem, depois nós vimos a esférica, sendo o condutor e entre aspas o isolante, que eu falei para vocês. Prefiro chamá-la de dielétrica. Dentro dela, fora dela. Então, condutor dentro, zero. Fora, o corpo vira um ponto, fico distante dele. Campo elétrico pontiforme. Na esfera dielétrica, isolante, dentro, ela é função da distância que eu estou olhando lá dentro pelo seu raio ao cubo. Fora, ela vira um ponto de novo. E essa, então, foi a ideia da lei de Gauss. Beleza? Próximo potencial para a gente encerrar. O nosso último assunto da prova é o potencial elétrico. Iniciamos ele com a ideia de energia potencial. Bem, como que nós começamos a entender a energia? Pegamos uma carga aqui positiva e a denominamos de carga fonte. Estão lembrados? Esta carga fonte, então, gera um campo elétrico aqui. Este vai até o infinito, beleza? Então a gente pega uma carga que, para trazê-la do infinito até um ponto no seu campo, lembraram? Bem, então o que, que a carga aqui vai fazer? Ela vai desprender de energia para trazê-la. Então vai realizar um trabalho. E como vocês sabem, o trabalho é devido à atuação de uma força, que no caso é a nossa força elétrica. E aí mostrei para vocês que a variação da energia potencial é o negativo do trabalho. E que na mecânica, o trabalho ele era a integral de F dr. Beleza? Partimos deste ponto. Atribuímos condições ao infinito e verificamos que esta equação aqui, ela dava o negativo da integral de
QEdr, já que a força é elétrica e a força elétrica é carga vezes tanto. Bem, esta foi a introdução. Aí a gente trabalhou com a ideia da carga pontiforme. Qual que foi a ideia da carga pontiforme? É olhar para esta carga Qzinho e ver qual é a energia que está atrelada a ela. Qual é a energia que ela absorve aqui para se mover? E nós vimos então que esta energia potencial, ao integrar, dava 1 sobre 4π epsilon zero, Qzão, Qzinho sobre R, onde este R era a distância até o ponto de análise que eu estava vendo. Bem, aí nós trabalhamos com a ideia, após isso, de a configuração, né? Acho que eu vou por aqui, ó. Vai ficar melhor para vocês enxergarem. A configuração. O que seria esta configuração? Se eu tiver no espaço várias cargas e essas então interagirem, uma gastar energia com a outra, seja para montar uma configuração ou para desfazer uma configuração. E eu mostrei para vocês a seguinte situação. Sei lá, botei uma carga 1. Uma carga 2 e uma carga 3, não foi isso? Distância de 1 a 3, distância de 1 a 2, distância de 2 a 3. E a gente fez então a relação entre todas elas e vimos que a energia aqui era 1 sobre 4π epsilon zero, e aí a gente fazia a relação Q1 com Q2 pela sua distância, somada com Q1 e Q3 pela distância, somada com Q2 e Q3 pela sua distância. Isso que fizemos a interação de três cargas. Aqui, ó, 1 interage com 2, que interage com 3. A 2 interage com a 1 e interage com a 3. Só que a gente já colocou a interação com a 1. Então, 2 com 3. Opa, aqui é Q3. A 3 interage com a 1 e interage com a 2. A 3 interage com a 1 e interage com a 2. Então, a gente faz a interação entre todas elas e vem somando. Esta é a ideia geral da energia. Isso aqui, importante, hein? E fechamos todos os nossos conceitos com o que era o potencial elétrico. Potencial elétrico tinha então ficado definido como a energia potencial que a gente tem naquele ponto do campo por unidade de carga. Vimos que se, né, a carga ela caminhar entre pontos, ela vai mudando de posição. Então ela passa a ter uma diferença de potencial, sendo esta, então, uma variação da energia por unidade de carga, em que isso aqui, ΔU, é o negativo do trabalho. E a gente volta para aquela integral que eu mostrei anteriormente. Esta era a ideia do potencial. Dentro da integral, aí nós vimos como é que isso se aplicava à carga pontiforme. Bem, como eu disse, por razões históricas, o delta V virou apenas V, mas eu tenho o hábito de colocar para vocês de um ponto a outro, né? Então, assim, representar V é a mesma coisa que delta V, diferença de potencial, mas aí eu restrinjo a dois pontos, A e B. Então, eu estaria trabalhando ali com a diferença de potencial entre esses pontos. Bem, nós vimos então
que o potencial em um ponto A em específico era calculado como 1 sobre 4πε0 carga por aquela distância que é a distância A. Beleza? Se caso eu chamar aqui de VA. Aí se eu fosse calcular no ponto B, VB, e a distância é B. É por isso que depois a gente subtrai um pelo outro, porque só fica em função de distâncias. Tá? Mas para uma carga puntiforme, vimos desta forma. A gente não chegou ainda à parte 2. Né? Acabou entrando a Semana Santa e tudo mais, e deu uma segurada nesta parte 2. Mas depois eu coloco a parte 2 e complemento com o negócio de descargas elétricas e os para-raios para vocês, ok? E para fechar, além da carga puntiforme, também falamos da configuração. E essa configuração de uma forma mais simples. Eu vou ter ali em um ponto várias cargas. Então o potencial total neste ponto era só somar todas as cargas existentes, ok? Desde a primeira até a enésima. É só fazer Q sobre R de cada uma e somar. Bem, de maneira geral foi o que a gente trabalhou até o momento. Vocês têm ainda atividades lá, um formuláriozinho para vocês treinarem só sobre potencial, mas tá aí uma pincelada geral no que foi trabalhado desde o começo do ano, que é a avaliação de vocês, que vai ser quinta-feira. Não esqueçam, precisando de alguma coisa, dá um grito, manda um áudio, manda uma mensagem, vamos trocar ideia, beleza? Um forte abraço!